Candidato ba estrutura Partido Fretilin sedang submete lista candidatura. Adjunto Secretário-Geral no Presidente Comissão Nacional ba preparação na Organização Partido Fretilin, Flávio da Silva Hateten, sedang tempo ba candidato sira atau submete lista candidatura estrutura Partido Nian atau concorre iha Congresso Nacional bada lima Partido Fretilin. Flávio explica dadaung ne sedang kia lista pakote ba candidato tama Comissão Política Nacional no Comitê Central Partido Fretilin sedang realiza reunião ho di halua precisão no aprovação ba proposta CCF Nian ba iha Congresso Nacional. Então agora, e tar belerona informação hoje, mas bem, se dá o tempo a tu candidato se apresenta pacote. E tá aí, quando o órgão central partido, né, CPN, Comitê Central reúne, aprova o documento ser né, e tá for saiba público, e depois, camarada se deve interessado, a cara concorre, prepara a, para bele, para apresentar pacotica lista candidatura iha quinto congresso. Tamba decisão ne, o sida se moço iha quinto congresso, apresentação lista candidato e aprovação iha neva. Molo, mai to quinto congresso nacional, iha fase, etapas do bukida, que ita halau tema. Por exemplo, Molok mai Congresso tem ser halo ulo conferências e apostos administrativos no circo subregional será. É? Halo te otama. Ha foi em conferência e apostos administrativos no subregional e atalo saída. Público nos atene, cata e a conferência apostos administrativos será, no subregional será, elege estrutura partido nível apostos administrativo no subregional. Tuir perfil no estatuto Partido Nian, sidadaung nebe atu kandidata an, ho di kompete iha kongresu, ho di sai presidenti no sekretario jeral partido, Tengki Timoroan, membru CCF no asumi ona funsaun organ ka estrutura Fretilin pelu menus tinang lima. Tuir agenda Kongresu Nasional Partido Fretilin, bada lima, sehalau durante lorong tolu, hahu si lorong walu to lorong sanulu fulan setembru tinane. Aderitu Simenes, Bemwida Simenes, GMN.